Minhoca. Dormiste bem? Uhum. Tens fome? Não é bacalhau. E? Ok. Se tu achares que isto e isto é demais, eu posso ir mais devagar. Não é isso. Então. Eu achei mesmo que nos tínhamos dado bem. Estou enganado? Não, não. Não, foi ótimo. Mas isto não... Tomás, isto não pode acontecer. Hã? Não pode. E não tem nada a ver contigo. Está bem? Ei, espera. Não, desculpa. Não vais dar-me com os pés com essa conversa do não és tu, sou eu. Sim, tens razão, mas eu estou confusa. Eu estou confusa e não... E o que aconteceu ontem à noite nunca okay, devia ter então, acontecido. Laura, diz-me só uma coisa. É por causa do meu passado. É que eu sei que tenho família de melhorinho, mas eu já te disse que o que eu sinto por ti é diferente. Aliás, eu disse isso muito antes de nos deitarmos. Então... Tu tens de focar na tua recuperação, tu tens de focar no teu emprego, eu tenho que focar no meu emprego novo. Certo. E quantos milhões de pessoas existem que, além de estarem apaixonadas, vão trabalhar? Porque é que nós não conseguimos? Porque as nossas famílias não se dão. Eu não quero saber das nossas famílias. Eu quero-te a ti, Laura. Tomás, iam ser só discussões. Ia ser impossível daqui para a frente. Olha, tu só ias ter problemas com o teu pai. Uau. Com a tua mãe, eu com a minha mãe. Ah, que bom, a sério. Tu, sim. Tu lês o futuro, é isso? Não sejas assim. Não sejas assim o quê? Conversa é esta? Tens razão, desculpa. Olha, é melhor ir mesmo. Não. Fica. Eu saio, não te preocupes. Tomás, não... Faz-me um favor, não bebas. Não te preocupes.